Olá pessoal, para quem é novo aqui no canal, seja muito bem-vindo à Academia do Laço. Eu sou a Fabrícia Mello e hoje nós vamos aprender a fazer o laço cruzado de uma forma diferente. Ao final do vídeo, se vocês tiverem alguma dúvida, pode deixar aqui nos comentários que vamos responder. E não se esqueça de se inscrever no nosso canal para manter o canal sempre ativo e com muitas novidades. Agora vem comigo para mais um passo a passo maravilhoso. Nós vamos precisar de fita número 9, de 38 ou 40 milímetros, dependendo do fabricante. Essa fita que eu estou utilizando aqui é do Mimos da Daisy, tá? Aproveitem e utilizem o meu cupom de desconto, Fabrícia05, para obter desconto nas compras de vocês através do site da Mimos da Daisy. Nós vamos utilizar aqui quatro pedaços de fita, a número 9, cada pedaço de fita com 24 centímetros. Quatro, a de 38 ou 40 milímetros, dependendo do fabricante. Vou fazer os dois lados com vocês, tá? Deixei aqui para fazer os dois. A forma de fazer é a mesma. Já selei as pontinhas, ó. Coloquei aqui minha fita na vertical. Dobrei ao meio. Abro aqui, ó. Transpassando meio centímetro para lá. E ficar assim, ó. É importante que as fitas fiquem sobrepostas certinho. Venho aqui, ó, faço isso, meio com meio. Abro aqui um pouquinho. Venho aqui e coloco um bico. Vou fazer a mesma coisa com a outra. Juntei aqui. Abro aqui um pouquinho, subo aqui, ó, meio com meio, abro aqui um pouquinho, pronto. Vou colocar aqui, ó. Vocês estão vendo aqui, ó, é só fazer os dois pro mesmo lado. Eu abri a parte estampada para direita, que vai ficar os lados ficaram opostos. Quem quiser fazer os dois pro mesmo lado, por exemplo, eu quero que as duas partes brancas fiquem pro mesmo lado. É só fazer um pro lado esquerdo e outro pro lado direito, tá? Eu quero que elas fiquem opostas. Então, por isso que eu fiz os dois pro lado direito. Vou fazer meu alinhavo. São oito alinhavos. Um, dois, três, aí. Um, dois, três, quatro, cinco. Seis, sete, oito. Puxo tudo aqui, ó. Aperto bem para não ficar frouxo. Venho aqui, faço o meu acabamento. Desse jeito aqui é bem mais fácil de fazer.
vi esse vídeo no canal, ó. No. Ai, gente, como que é o nome? No. Agora eu esqueci o nome do negócio. Pinterest. Esses vídeos rápidos. Foi lá no Pinterest que eu vi. Ó. Um. Dois. Fazer a mesma coisa. Dois. Três. Quatro. Cinco. Seis. Sete. Oito. Puxo tudo. Ele não precisa de nenhuma base, tá? Quem for fazer com fita lisa nem precisa utilizar fita dupla, pode fazer com uma fita só. Então fica até um laço econômico. Se eu fosse fazer ele todo branco, eu ia utilizar uma fita só. Vou fazer ele todo rosa, uma fita só. Não tem necessidade de duas fitas. Aqui eu fiz com duas fitas porque a fita é estampada e ela não é dupla face. Agora eu venho aqui, ó. É rápido de fazer. Esperar a cola esfriar um pouquinho, eu vou até adiantar o vídeo aqui. A cola já esfriou. Vou colocar o bico de pato. Aqui no canal tem um vídeo ensinando como encapar o bico de pato dessa forma, tá? Esse bico de pato que eu estou utilizando aqui, ele tem 6 centímetros. Agora eu vou fazer aqui um miolo torcido. Além dessa cor aqui, ó, tem outras cores também. Olha só que lindas. Vou tirar aqui direto do rolinho. Ó, vou fazer um S. É muito importante deixar a cola esfriar um pouco, gente, para que ela não solte, tá? Vem aqui, ó, e vou torcendo. Deixar ele bem franzidinho. Tem gente que prefere retirar direto do rolo, tem gente que prefere já fazer. Ó, vou cortar aqui e vou torcer novamente. Esse aqui tá pra cá, ó. Esse eu vou fazer pra cá. São dos lados opostos. Você forma um S. Aqui no canal também tem um vídeo ensinando a fazer esse miolo torcido, tá? Ó, aí ele fica dessa forma aqui, ó.
vira e mexe, eu queimo a minha mão. Fiz o meu acabamento, agora eu vou colar minha borrachinha antideslizante. Ela fica prontinha. Olha só que lindo que ele fica. Ele depois de pronto, ele ficou com 10,5 centímetros, tá? Um laço G. Eu não fiz só um. Olha só que lindo que ficar. Eu coloquei pontos de luz, tá? Esses pontos de luz aqui tem 3 milímetros. Eu utilizei para colar essa cola aqui, ó, a B7000. Olha só que lindo que ficou. Faltou colar a minha tag nesse aqui. Colei de lados diferentes a minha etiqueta. E eu fiz também, ó, de lados diferentes. Bom, cadê a minha tagzinha? Deixa eu pegar aqui para colar. Essa minha tag, ela é da Infinita Usina de Apliques, tá? Eu fiz todo para um lado e outro, os outros dois eu fiz todo para outro lado. Pronto. Olha só que lindo que ficar. Que lindos, né? Que ficaram. Então, pessoal, esse foi o nosso vídeo de hoje, tá? Eu espero que vocês tenham gostado. Um grande beijo, fiquem com Deus.